nome é Fernando Leal e seja bem-vindo ao meu canal. Hoje estamos na cidade que foi inventada a pizza para provar as verdadeiras pizzas italianas para você. Mano, eu vou pedir para você se inscrever no canal se você não é inscrito, para você deixar o like se você esqueceu do like, porque hoje estamos nessa cidade caótica, estamos em Nápoles, aonde eu vou ser atropelado, aonde foi inventado também a pizza e talvez tenha uma das melhores pizzas do mundo. Será que a pizza napolitana realmente é gostosa? Quero ver tudo isso nesse vídeo, depois de eu pegar essa fila gigantesca, para conseguir a nossa primeira pizza do dia. Para conseguir a nossa primeira pizza do dia, eu vou ter que encarar essa fila aqui, porque esse é um dos lugares mais tradicionais de pizza aqui de Nápoles. Então imagina só, um dos lugares mais tradicionais na cidade mais tradicional da pizza, onde ela foi inventada. Fernandinho está aqui esperando esse moço, esse daqui de boné branco, chamar o nome para pegar a pizza. Vocês acreditam nisso, gente? Aqui é na garganta, ele vai chamar teu nome, você pega a sua pizza e vai embora. O moço recebeu a pizza, tá chamando os nomes. Ai, aleluia! Finalmente! Depois da saga de mais de uma hora esperando em pé esse titico lugarzinho para pegar a pizza, finalmente estamos com uma das pizzas mais tradicionais de Nápoles, meu amigo. Foi um sacrifício para poder pegar isso aqui, hein? Só para pegar um número para depois conseguir pegar a pizza, produção. Loucura! E eu já tô triste porque você pegou só uma. E se a gente tiver não vai comer mais, não vai comer muitas pizzas aqui. Se a gente não gostar mais, esquece, não. Não, segura a barriga, pede pedaços dos outros e não vai mais, não. Já pensou ter que passar pela fila de novo? Não. Vamos comer. Vamos. E o lugar tá tão caótico ali atrás que eu vim pro meio da rua, literalmente, pra comer pra você. Amanhã você vai ver o quão caótica é essa cidade, mas agora o negócio é comer. Vamos Chegamos comer. Na cidade, produção, e queremos comer. E aqui temos a pizza mais tradicional. Já deu uma bagunçada nela aqui. Vamos ver se vai valer a pena. A massa dela, tecnicamente, é fininha. Ela não é crocante, ela é mais puxentinha. Eu vou abocanhar essa pizza aqui, eu só não sei como, produção. Por favor. Tá cortada. Pega ela inteira. Na mão assim, nhão. Aqui assim, ó. Eita, não tá cortada. Eu vou conseguir arrancar um pedacinho na mão aqui. E olha só como que é essa pizza. É a pizza mais desconstruída. Deixa eu te falar uma curiosidade sobre essa pizza aqui. Não, pera aí. O queijo, ele tem que voltar. Esse sabor aqui, você já deve saber que ele é o margherita. Eu acho que essa é a experiência mais doida. Eu tô comendo literalmente mesmo no meio da rua. Não é que é tipo, não é a rua. É a rua, não é na calçada, sabe? É não no meio da rua. Uma curiosidade dessa pizza, nossa senhora, é que essa pizza foi inventada, segundo a lenda, para a rainha Margherita. E é por isso que ela leva esse nome. E a pizza ia ser uma homenagem à bandeira da Itália, já que tem o vermelho, o verde e o branco do queijo. Então essa pizza seria a pizza talvez mais italiana de todas, a que mais representa a Itália de todas. Produção, eu acho que comer uma pizza no meio da rua nunca foi tão gostoso. Tá bom. Fala pra mim, vale a pena ou não vale a pena vir para Nápoles, a cidade onde a pizza foi inventada para comer a pizza mais famosa do mundo? Vou te falar que não é nada parecido com as pizzas que a gente come no Brasil. Ela é bem diferente, a massa dela é extremamente fina, meio puxentinha, não é uma massa crocante. É muito saborosa. Existe uma leveza nessa massa que me impressiona, porque não é aquele molho de tomate. Eita. Aqui é meio caótico mesmo, gente. Não é aquele molho de tomate que a galera joga, fica aquele negócio ácido. É uma pizza muito saborosa e muito gostosa, mas é muito diferente da pizza brasileira, por exemplo, que eu amo. Eu sou de São Paulo, eu amo a pizza de São Paulo. Então, essa primeira pizza que a gente vai comer hoje, eu não diria que é a melhor do mundo, mas eu diria que é uma pizza nota 10, com certeza absoluta. Bem diferente, mas se você for colocar pizza pra pizza, daria uma briga boa, hein, produção? Acho que faltou recheio. Falta o recheio para ser uma pizza muito gostosa. Se fosse uma pizza recheada igual a nossa, seria maravilhosa. Mas é nota 10. A produção vai falar qual que é a nota que ela dá. Eita! Gente,
eu me assusto muito nesse lugar, sério. E eu nunca sei o que é fogo, o que é tiro. E eu vou falar o preço pra vocês. E eu vou sair correndo também logo daqui. E a produção se divertiu na pizza aqui e papou lá toda. E é o seguinte, quanto que a gente pagou nessa pizza? Essa pizza custou apenas R$5,50 e daria para duas pessoas comer se não tiver com muita fome, se não é uma pizza individual, obviamente. E agora a gente vai para a segunda pizza popular aqui em Nápoles. E no meio desse caos napolitano, achamos o segundo lugar para comer, que é uma pizzaria que vende a pizza tradicional frita desde 1947, amigo. Então é aqui que a gente vai comer, onde tem até uma homenagem ao Maradona. E no vídeo de amanhã você vai ver o quanto esse povo ama o Maradona. E dessa vez foi mais fácil conseguir um lugarzinho para sentar, já que no outro nem lugar para sentar você conseguiria. Teria que pegar uma ficha e esperar cerca de 2 horas. E aí essa experiência começa a ficar riquíssima, produção, porque estamos comendo aqui com o meu companheiro lixo, literalmente do lado do lixo. Fizemos os nossos pedidos de pizza frita. Olha que loucura isso aqui, produção. Primeiro comemos a massa tradicional italiana e agora também vamos comer a pizza frita no lugar que foi inventada a pizza frita. Não o restaurante, a cidade no caso, tá bom? Opa! Vegano, inclusive. Grazie. Grazie mille. Oh. Produzione. Vou comer uma pizza que eu estou faminto. Que aquela pizza era uma porzione e eu estou com hambre. Hambre espanhol. Estou a mangiare todo. Ah, deixa eu mostrar aqui essa pizza. Diferentona, né? Essa aqui tem uma massa bem diferente da outra. E eu nunca comi na minha vida, tá? Vai ser minha primeira vez. Eu nunca tinha ouvido falar em pizza frita até eu chegar em Nápoles. Eu já? Já? Antes de chegar em Nápoles. Quando? Ah, por aí, nas internet da vida eu já tinha visto. Mas nunca comi. E essa vai ser minha primeira vez. Produção, eu vou aqui meter as minhas mãos limpas, porque na experiência dessa cidade, meu irmão, a parte mais suja do meu corpo tá mais limpa do que isso aqui tudo, tá? Então não se preocupe com a minha saúde. Ó, se prepara que tem coisa mais chegando. Meu Deus do céu. Grátis. Eu fiquei sem isso reação. É uma pizza. A menina passou fazendo assim, ó. E eu fiquei igual a menina. Tá todo mundo sem reação e eles estavam falando italiano. Olha isso aqui, produção. Um pastel. Não, pizza, é um pastel. Eu tô chocada. Primeiro vamos aqui, vamos focar. Tá, foca. Vai, foca no meu aqui, então. Ah. Eu vou abrir pra fazer uma leve bagunça pra mostrar como que é essa massa. A massa, ela é bem puxentinha, igual a outra. Uh-huh. Bem parecida. Ah, isso aqui é queijo. É um creme de queijo com pistacho e mortadela. Sabe o que isso aqui tá lembrando? Ah. A comida de rua que a gente comeu em Florença. Verdade. Então é mais, é basicamente o sabor daquela comida de rua numa pizza frita. Aparelho todo esse papal, porque eu estou doidinho no meio dessa cidade caótica. Mano, o vídeo de amanhã, eu tenho certeza que você vai gostar muito do vídeo de amanhã, velho. Olha só, produção. tá certíssimo, meu amor. Tava te testando. Tava testando você que tá me assistindo. Aqui a gente corta com faca mesmo. Lá deu garfo e faca pra cortar. Mano, olha a grossura dessa massa. Deixa eu mostrar uma coisa que é interessante. Ela não tem, tipo, não é a borda, entendeu? Ela é toda isso. Toda frita. Porque parece que é uma borda e dentro vai ser mais liso. Mas não, ó. Ela é toda grossa, super grossa. E isso não é uma borda, ela é toda do mesmo jeito. Vamos pegar aqui, ó. Dá uma experimentada, produção, porque eu não aguento mais. Eita, grátis. I think we order too much. Too much food. Chegou aqui, pô. Chegou aqui, deixa eu pôr de lado. Vamos lá, foca aqui. Vai. Foca, eu não sei nem pra onde ir. Eu não sei pra onde ir. Não? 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 Diga-me, meu amor. Se tem uma coisa que essa pizza é, produção, é frita. Ela é frita mesmo. Cada mordida você dá uma engolidinha com mais ou menos 30, 40 ml de gordura. Isso aqui é um ótimo entupidor de veia. Como os italianos vivem 100 anos, eu não sei, mas não é comendo pizza frita.
Vou dar só mais uma mordida porque eu acho injusto dar só uma, sabe? Então vamos para a segunda mordida. E uma coisa muito louca é que o italiano deixou a mortadela mais gourmetizada. Eu cresci comendo mortadela porque minha mãe não comprava presunto e queijo porque não tinha dinheiro. E aqui eu tô comendo mortadela e pagando assim, tipo, tranquilão, mais caro, mortadela. Tipo, não faz sentido em minha vida. Minha vida não tá fazendo mais sentido, produção. Agora, sabe o que eu acho máximo? O pistache. Porque pra gente, o pistache é algo caro. E aqui é tudo pistache. Pitáquio, pitáquio, pitáquio. Ah, mas aí tem que o Pinóquio... Tem que... Ô, produção, pelo amor de Deus, né? O cara tá me dando mortadela pra comer. Não pode jogar uma sementinha de pistache no meio pra dar uma gourmetizada também, né? Pelo amor de Deus. Vamos lá. Olha, olha esse pedaço aqui, produção. Não sei o que ele falou. Aqui não pode. Senta lá. Tá bravo, velho. Tá xingando o cara. Os italianos falam que a gente tá brigando. Olha, mas você não quer sentar lá? O cara falou, não, eu sento aqui. Porra, você é bobo? E ele sentou. Não foi, amigo? Não. Eu tô branca agora. Me deu. Acabou. Tão lixo do meu lado. Deixa eu falar a nota. Eu vou ser extremamente sincero quando eu falar dessa pizza. Muito sincero. Nesse canal eu não minto pra vocês. Eu não falo pra agradar. O que eu mostro. Que é óbvio, se eu mostrei, eu já mostrei. Nota 5, produção. 5? 5. Ah, não. Justo. Eu tô sendo justo com essa pizza. Porque de verdade, não é boa. Sério? Não, é sério, não é boa. É oleosa. A primeira é 10. Tá. A segunda é 5. Não é o sabor, é a pizza, produção. Ela é extremamente, ó, tá vendo? Muito oleosa. Ela é extremamente oleosa, muito grossa. Então, pelo fato dela ser muito grossa, ela retém muito óleo. Então, quando você morde, você sente o óleo saindo, escorrendo na sua garganta, sabe? E por mais que eu goste de óleos, não é óleos friturentes, entendeu? Óleos saturados, muito saturados. Eu gosto saturado, mas não muito saturado. E aí faltou aqui um tchan. Acho que faltou o tempero especial. Faltou a mãozinha suja do pizzaiolo pra dar um saborzinho especial. Então, por enquanto, vamos deixar esse de lado. Ah, Fernando, você não vai pagar e não vai comer? Como que não, né, doidão? Eu paguei, eu como tudo, misturo uma na outra e mastigo até acabar. É assim, meu dinheiro é suado e eu preciso de um like seu pra comprar. Eita, gente. Essa cidade é maravilhosa. Muito bom. Atrás tá rolando um bagulho de aposta aqui. Olha aqui. Deixa eu te falar que isso aqui é uma casa de aposta aqui do lado. Não acredito. É uma casa de aposta de futebol. Vamos pra próxima, produção. A sua pizza. Tá, vamos nela aqui, que ela deu até uma murchadinha. Vamos. Tá triste. Tá triste. Depois que eu dei a nota ruim, ela falou... Próximo papá produção, temos aqui a sua pizza pastel. Eu vou apelidar de pizza pastel, porque parece um pastel, não parece? Parece. Ó, essa brilhosidade, gorduras. Vamos abrir aqui? Vamos abrir no meio. Fernandinho! Essa faca tá desenvolvida, a tecnologia dessa faca tá equívoca. Nápoles arrancou os últimos neurônios da cabecinha do Nandinho. Ele nunca teve neurônios, produção, nunca teve. Vamos abrir a sua pizza aqui. Vamos. Que parece, eu não sei o que parece essa pizza. Essa massa aparentemente está mais fina do que aquela outra pizza frita, que ela é bem diferente. Então o que a gente vai fazer aqui? Vai abrir ela toda aqui, que tá difícil de abrir, e tentar mostrar pra galerinha de casa que assiste nosso canal. Os neurônios acabou mesmo. Olha aqui, moção. Oh. Temos basicamente 6 litros de gordurinhas. Muita gordurinha. Com abobrinhas. Com tomates, certo. E berinjela. E queijinho. E muito queijo. Produção, essa é a sua pizza. Ela tem uma circunferência de mais ou menos 15 centímetros. Mais ou menos. Faz mais um pouco. E vamos papá-la. Papá-la. Papareia. Sabe o que eu achei engraçado? Eu tô olhando ela aqui, pela minha ótica, ela parece que apesar de frita, ela é puxenta. Eu achei isso muito engraçado. Mas ela parece uma massa de bolinho de chuva. Não. Não mesmo, nada chuva, bem. Fernando. E aí? Não, deixa eu comer, vai, antes de você falar qualquer coisa. Não, pera. Ah. Eu não vou dar minha nota. Ah. Essa daqui, ó, nota dó. Experimenta. Não, pera aí. Depois eu vou falar minha nota séria, vai. Vou passar, experimentei. Enquanto isso, eu vou mostrando aqui pra vocês terem uma dimensão melhor. Esse aqui é um outro sabor, que eu espero que seja bem gostoso. A produção está ali se divertindo com o seu papá. Ela está fazendo uma cara de degustadora que não está degustando com as papilas degustativas corretas. E aí, produção? Ué, assim, eu tô
sem saber, porque eu acho que eu prefiro um pastel. Mas não é de todo ruim. A capa do vídeo é uma pizza e um lixo atrás. Maravilha, maravilha. E aí, produção? Tua nota, você consegue comer uma pizza dessa inteira? Começa, vamos começar por aí. Consegue comer uma pizza toda? Inteira não, porque é muito grande. Ela não é ruim, mas ela não é boa. Então ela é uma nota média, então ela é um 7. Vale a experiência, é uma experiência nova. Ah, hein? 7 é bom. A minha nota, produção, para essa pizza, ela é uma nota 6,22, 45, 72. Ok. Essa é a minha nota para essa. É melhor que a outra porque ela é mais recheada, mas ao mesmo tempo ela é tão recheada já com a massa frita e queijo que é gorduroso, que agora, falando muito sério, fica mais gorduroso do que a outra pizza. A outra pizza você tem que lidar com a gordura somente da massa. Essa você tem que lidar com a gordura do queijo, que é bastante, mais a gordura da massa, e ela é frita completamente. Fala mais alto, Nandinho, que o barulho da cidade aqui tá... Tem que falar igual italiano. Sim. O pessoal olhou pra mim quando eu falei italiano. Acho que eles ficaram bravos, E a terceira pizza que eu vou mostrar pra você, meu amigo, esquece faca, porque eu não sei cortar com faca, como você já percebeu. Aqui o negócio que eu sei fazer é usar as minhas mãos para abrir essa pizza. E assim... temos uma pizza frita. Peraí. Pimenta calabresa. O que, que mais tem aqui, produção? Eu vou desvendar, tá? Porque isso aqui foi uma recomendação. Pimenta calabresa, champignon, presunto, molho, queijo e gordura. Ok. E mortadela? Isso é mortadela? Presunto. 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 Ó, um pouquinho tá seca. Só um pouquinho tá top. Experimentar aqui. Vamos dar mais uma chance para a pizza tradicional italiana. Lembrando que a mais tradicional de todas, tá? Ela é bem gostosa, que é aquela primeira pizza que a gente comeu no vídeo. E todas as pizzas naquele estilo são maravilhosas. Essa pizza frita é mais uma invenção não tão tradicional, apesar de vender bastante aqui em Nápoles, do que qualquer outra coisa. Então, óbvio que esse aqui vai ser um frito. Você queria o quê? O nome do negócio é pizza frita. Você queria que ela fosse não gordurosa, né? Também não tem como. Produção, é grande, vou pra Pálua. Quente, apimentado. O nome desse sabor é caprichosa. No italiano é perfeito, vocês já perceberam. Eu achei que era presunto, mas é mortadela. Muito apimento calabresa e... sabe que piora a água, né? Mas fica pra vocês, será que a boca apimentada? Não toma água, porque a água palha mais ainda nas suas papilas decorativas. Mas não tem leite aqui agora. É verdade, tem que ser um leitinho, é real mesmo. Professor, eu vou dar só mais uma experimentada, porque eu quero dar mais uma chance, tá? Okay. Porque eu não sou um cara que não dá chance pras coisas. Eu sou um cara que dá chance pra tudo. Sete, produção. Sete? Sete. Ok. O cara bateu 3 vezes a moto no carrinho ali. Maravilhoso. É uma loucura. Nota 7 para essa pizza. Quanto que a gente pagou? O que valeu mais a pena? Será que vai ter mais comidas ainda nesse vídeo? Vamos descobrir agora. Eu vou pagar e ver se eu consigo pagar mais comida. Se eu conseguir mais, eu passo mais. Se não, não. Eu não vou ter mais dinheiro, eu acho. Então vamos ver. Acabamos o nosso papá aqui. E a bagunça toda que você tava vendo é porque hoje tem um jogo do Napoli. E o Napoli é praticamente, se não, já campeão do campeonato italiano. Então por isso que tá esse caos todo na cidade. E agora eu vou te falar quanto que eu paguei. E o valor que nós gastamos nessas 3 pizzas com 2 águas foi 30 euritos. E isso significa que por hoje os vídeos de comida acabaram, meu amigo. Porque eu já gastei o teto máximo do que eu poderia gastar hoje, tá bom? Você pode me ajudar deixando um like, se inscrevendo no canal. E se você quiser ganhar até 20 dólares de cashback pra comer um monte de pizza daquela tradicional zona, que é a que eu recomendaria pra você, abre a conta Nômade usando o cupom FELEAL20, que você consegue ganhar até 20 dólares de cashback. Eu te espero no vídeo de amanhã, que eu tenho certeza que o vídeo de amanhã está sensacional, andando e conhecendo a cidade de Nápoles, a cidade mais caótica que eu já visitei na minha vida.